Oi, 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 pessoal. Tudo beleza? Estamos aqui de volta para mais uma aula da nossa disciplina de Bioestatística aqui da UFAL. E nessa aula nós vamos continuar o assunto da aula passada. A aula passada foi uma introdução ao que nós costumamos chamar de estatística descritiva, e durante a aula eu apresentei para vocês essencialmente Média e desvio padrão. A gente falou sobre algumas coisas no caminho, mas a lógica dessa aula, que era uma aula sobre medidas de tendência central e dispersão, era falar sobre a média e, passando pela variância, chegar ao desvio padrão. Hoje a gente vai dar continuidade falando sobre o que nós chamamos de medidas de posição. E aí eu coloquei essa coisa ali no meio, porque, hã? Posição, como assim? E aí a ideia é que vocês vão entender já já, é, dando um pouquinho de spoiler. Nós vamos falar sobre mediana, quartis e percentis, mas de um ponto de vista bem prático, né? a gente entender é, pra que que servem essas coisas, como que a gente interpreta, em que situação a gente usa. O foco é esse, tudo bem? Belezinha? Então bora lá! Primeira coisa, vamos relembrar rapidamente a aula anterior. Nós partimos da ideia de que dados podem ter estruturas absurdamente assustadoras, incompreensíveis em um simples olhar, e a partir disso nós podemos então pensar em maneiras de resumir os dados. Uma das maneiras mais é, simples prática de se resumir os dados e até mesmo bastante intuitiva, mesmo quem não tem um treinamento aí por trás com estatística costuma entender isso facilmente é a média. Então, na aula passada, a gente deu uma boa destrinchada na lógica da média. Eu também falei sobre a ideia de que a média sozinha pode ser um grande problema, porque a média apenas não fala sobre a variação em torno dela. Então o que a gente fez no final? Nós chegamos à ideia do desvio padrão. E aí, simplificando tudo numa interpretação aproximada, o desvio padrão ele vai falar sobre é, como que os dados variam. Em média, em torno da média. Ou seja, se eu pegar a medida de diferença de cada valor para a média, colocar em módulo e calcular uma média disso, isso é aproximadamente dizia, o desvio padrão, aproximadamente porque tem aquela correçãozinha que é feita no cálculo da variância. Mas eu não vou me repetir sobre isso, qualquer coisa é só assistir a aula passada. Tudo bem? Só que eu falei para vocês. Que existem dois problemas em potencial quando a gente trabalha com a média. Um problema, ele não chega a ser, então, um problema de verdade. Quer dizer, se eu apresento apenas a média sem o desvio padrão ou qualquer medida que seja informativa do que acontece em torno dela, isso é um problema mas aí quem está sendo problemático sou eu, não é coitada da média, sou eu que esqueci, por exemplo, de informar o desvio padrão. E aí eu falei para vocês que isso, em qualquer contexto no qual a gente realmente queira ser informativo, apenas a média é inaceitável. Só que esse problema então ele já está resolvido, né? Eu uso o desvio padrão para informar a variação em torno da média e aí o problema deixa de ser um problema. Mas existe um segundo. Antes de continuar eu quero lembrar aqui que no final da aula passada eu dei uma sugestão, então se vocês voltarem na aula passada, né, a aula anterior, nessa mesma playlist, vocês vão ver que eu coloquei o link para esse texto. É um texto meu falando um pouquinho mais sobre a média, e aí ao longo desse texto eu falo um pouquinho sobre o que a gente viu na aula passada e começo a entrar no que seria o nosso conteúdo de hoje. Então, eu sugiro fortemente a leitura do texto para contextualizar um pouquinho. É legal que você já chega para a aula com uma certa preparação daquilo que você vai ver. Então, qual é o problema que a gente vai ter com é, a média, que não é um problema que a gente vai resolver usando o desvio padrão? Vamos usar um exemplo. Eu vou usar um exemplinho bem simples sobre as luas do nosso sistema solar. Então eu fui lá, fui mesmo, sério, no site da NASA. Na verdade eu tinha ido primeiro na Wikipedia, mas eu deixa eu conferir se isso está atualizado direitinho. Felizmente estava. É... E fui pegar os dados sobre números de luas em torno dos planetas do nosso querido sistema solar. Essa imagem não é da NASA, é do Gamba mesmo, para quem conhece, mas eu achei ela bonitinha e deixei aí. Só antes da gente entrar na coisa um pouquinho mais prática. O que que é a coisa um pouquinho mais prática? É o número de planetas. Não, é o número de luas em cada planeta do Sistema Solar. Marcos, do que diabo você tá falando? Calma, você vai entender e você vai entender porque que esse é um exemplo bacana para a gente introduzir a ideia de uma situação onde a média não é muito boa e onde a gente pode usar as medidas de posição. Tá aqui. A lista dos planetas ou não, porque eu coloquei o Plutão, tá ali como menção, menção honrosa, né? O pobre coitado sabe-se lá se ele é considerado planeta ou não atualmente, pelas nomenclaturas. Mas tá aí, ó. Mercúrio não tem luas, Vênus não tem luas, a Terra até onde a gente sabe só tem uma lua, Marte tem duas, é... como é que são os nomes mesmo? É super bonito e tá ligado à mitologia grega, né? Que é medo e terror, né? Phobos e... Não lembro mais, mas está tudo bem. Júpiter tem 79, Saturno 82, Urano 27, Netuno 14 e Plutão que sabe se lá se é um planeta ou não, aqui eu vou considerar como sim, tem 5, tá bom? Então esse é o número de luas para cada planeta. Se eu viesse com a minha boa e velha média e falasse o qual é o número médio de Luas por planeta, eu diria que era 23,33333. Eu poderia repetir três o resto da vida, mas não é isso a ideia. A ideia é olhem para essa tabela de dados e pensem nesse número. Mesmo. Eu, eu deliberadamente aqui não coloquei o dizia, eu só quero passar a ideia. Não é muito informativo, né? Porque uma parte dos planetas tem pouquíssimas luas. Se a gente pegar Marte, Terra, Vênus e Mercúrio. Se a gente quiser, a gente ainda abocanha Plutão aí, e aí a gente tem aí uma porção de planetas que tem pouquíssimas luas. Depois, eu tenho uma parte dos planetas que tem muitas luas, tem mais de 10. Por exemplo, eu poderia separar nesses dois grupos. Inclusive, nesses dois grupos que tem mais de 10, na verdade, eu ainda tenho dois planetas ali que se destacam com uma quantidade muito maior de luas do que a maioria dos outros. Então, a média. Mesmo que eu usasse o dizia o padrão em torno dela, ela não é uma medida muito bacana para eu trabalhar com o número de luas por planeta. Por quê? Porque quando a gente trabalha com a média, a gente não fica pensando na média, valores acima e valores abaixo. E aí mais um detalhe: vocês já repararam como o o padrão? Ele é igual para cima e para baixo? Porque, quando eu falo o desvio padrão é 5, então eu falo média tanto mais ou menos 5. Então, o desvio padrão, ele presume que existe uma certa simetria na distribuição dos dados. Uma das maneiras legais da gente pensar nisso e da gente visualizar isso é, primeiro, colocar os dados na ordem e olhar para eles. Tá? Então, quem é o número que está no meio? Aqui, sabe por que, que o número de luas é legal e por que, que eu inclui Plutão? Porque se a gente inclui Plutão, nós temos nove planetas. Então eu posso separar cortando ao meio, porque o número é ímpar, e mostrar para vocês que o 5 separa os dados em duas partes exatamente iguais. Spoiler, mas eu vou explicar melhor depois: isso daí é a mediana. Por que, que isso se chama mediana? Porque divide os dados ao meio. Olha que bacana! É... Por que, que a mediana é interessante? Porque eu posso dizer e falar, eu posso virar para vocês e falar: metade dos planetas tem menos de 5 luas. Metade dos planetas tem mais do que 5 luas. Na verdade, quando eu falo uma afirmação, a outra está presumida aí, né? Subentende-se, mas vamos ser completamente explícitos. Tá vendo que legal então? Então a gente está falando da posição. Essa é a sacada. Por que, que mediana e depois os quartis e os tais percentis, eles são medidas de posição? Porque eu coloco os dados na ordem e eu marco qual é a posição. Nesse caso, da mediana, é a posição do meio. Aí, Marcos, e se eu tivesse um planeta a mais, ou se você deixasse Plutão de lado e usasse oito? Aí a posição do meio teria que ser a média das duas do meio. Tudo bem, aí a média acaba entrando aqui, né? Ela vai, não pede licença, aparece na história, mas é a vida, é a maneira mais fácil de resolver. Se você tem qualquer conjunto de dados, aí você empilha esses dados ou coloca lado a lado, do menor para o maior, o valor do meio é a mediana. Se o número total de dados for par, é a média dos dois valores do meio é a mediana. É isso, é essa história é bastante simples, mas a gente vai brincar melhor com ela para vocês entenderem como mediana em muitas situações ela vai ser útil para a gente descrever um conjunto de dados tá bom? tudo bem até aí? agora veja o que mais que eu posso fazer aqui, eu posso fazer o seguinte eu posso olhar para a primeira metade e aí eu vou incluir a mediana só para poder ter de novo um, um conjunto ímpar e aí eu tenho nesse outro nesse pedaço um valor do meio que é esse 1 então se eu pegar esse pedaço de baixo, digamos, dos dados, incluindo a mediana, e partir ao meio, quem está partindo ao meio é o 1. Então se a mediana parte ao meio, agora no lugar de pensar em partir ao meio, imagina que eu queira partir em quatro partes. Para eu partir uma vareta em quatro partes, eu quebro ela em três partes, né? Eu quebro ela no meio, eu, eu quero três, quatro partes iguais, tá? Então eu tenho uma vareta, eu quebro ela exatamente no meio. Aí eu pego uma dessas partes, quebro no meio. Pego a outra parte, quebro no meio. Então eu tenho o primeiro quartil. É quartil, não é de quarto de onde eu estou gravando. É de quarto de um quarto. Então o um ali que está dividindo ao meio esse pedaço, ele é o meu primeiro quartil. Por que, que ele é o primeiro? Ora, por causa dessa ordem, né? Comecei do menor e fui para o maior. Eu vou voltar nisso depois. Eu posso ver, pegar o outro pedaço dos dados e aí eu tenho 27 como quartil. Ah, então é o segundo quartil? Não, é o terceiro. Que? Calma. A mediana já não está partindo ao meio? O 1, um, se você olhar para baixo dele, eu tenho um quarto dos dados. O 27, se eu olhar para cima dele, né, para a direita, eu tenho 3 quartos, por isso ele é o terceiro quartil. Depois a gente vai ver isso de novo e eu acho que vai ficar muito claro. Mas é isso. Então nós podemos marcar medidas de posição nos nossos dados quando eles têm uma assimetria. Marcos, o que, que você chama de assimetria? Olha, é isso que eu estou dizendo. Olha para o 5, que é o valor do meio. Olha o que acontece à esquerda dele. Olha o que acontece à direita dele. Imagina como se fossem as distâncias. É totalmente diferente, né? Do 5 para o 0, eu tenho 5 unidades. Do 5 para o 82, meu Deus do céu, eu não gosto de fazer conta de cabeça, mas eu tenho 77 unidades se eu não estiver errado. Tudo bem? Sacaram isso, essa assimetria? Pois é. Então vamos fazer o seguinte. Vamos pensar agora em biologia, porque luas são legais, mas é astronomia, né? E a gente está aqui no curso de biologia, bioestatística, não astronomoestatística. E aí vamos imaginar que nós estamos. Vamos pensar num exemplo sério, eu sempre fico usando exemplos zoados. Vamos pensar numa coisa séria, de gente grande. Então, imagine que esses quadradinhos eles são uma espécie de grid em campo. Eu tenho uma área que eu vou para campo, eu divido ela em quadrados, e em cada quadrado eu vou contar o número de indivíduos. Eu quero medir a abundância, ou melhor falando, a densidade do número de indivíduos de alguma coisa que eu estou estudando. Imagine, por exemplo, que essa área ela é um recife de coral. Então, estamos aqui em Maceió, eu vou ali na. sei lá, na Pajussara. E aí, eu vou estudar ali o recife de coral, já está bem detonadinho, coitado, muita ação antrópica, mas tem organismos vivos. E aí, eu faço, pode ser imaginário, eu posso usar algum auxílio em campo para marcar. Né? a área onde eu vou estudar, digamos que cada quadradinho desses tem 2 por 2 metros, e aí cada área dessas de 2 por 2 o do Recife, eu vou contar a quantidade de organismos que tem lá dentro. Aí eu registro bichos que existem de verdade por ali, como estrelas do mar, esponjas do mar, de repente tem umas lulas passando, ou os raríssimos esquilos do mar, peraí, é isso aí. Mas, tudo bem, eu não resisti, é mas vocês entenderam a ideia? Esse tipo de é, método ele é usado para estudar vários tipos de organismos, tá? Normalmente contar organismos assim em estruturas que nós chamamos usualmente de parcelas é bastante prático é, para organismos sessis, né? Organismos que não se mexem. Então tirando o, a lula e o esquilo do mar daqui. Não, estrela do mar também é móvel, então não é um bom exemplo, mas eu poderia estar tá estudando as espécies de coral e de outras é, espécies associadas, né? Ouriços, é, podia ter colocado o Sonic aqui, ia ser massa. Mas bora, ouriços, cracas, mexilhões, várias coisas que estão ali incrustadas são organismos césseis, é bem fácil de você estudar com um grid como esse, né? É, esse tipo de método é muito usado para na biologia vegetal também, por exemplo. Mas agora o que, que eu quero que vocês imaginem, agora deixando a zoeira de lado, é que vocês, eu quero que vocês pensem um pouquinho, então, na ideia de que a partir de um, de um grid como esse, com um conjunto de parcelas, em cada local desses eu registro o um número de indivíduos. Digamos que eu nem esteja estudando uma comunidade, eu estou estudando só uma população de algum organismo que eu escolhi, tá? Digamos que fosse uma população de esponjas do mar, agora falando bem sério, tá bom? As esponjas não precisam ser amarelas e rirem por aí nem nada do tipo. São esponjas do mar de verdade. Eu fui naquela área, cada quadradinho eu contei. E aí eu registro então o número de indivíduos em cada quadradinho. Uma das maneiras muito legais da gente visualizar esse tipo de dados e começar a pensar, será que a média pode ser usada ou não? É fazer esse gráfico que é o histograma. O histograma ele faz o seguinte: ele pega os meus dados e divide em classes. E esse histograma é dos dados que eu vou mostrar na sequência, tá? Aí ele divide em classes e ele conta a frequência com que cada classe aconteceu. Então imagina que eu tenha visitado. É, eu acho que são 27. Daqui a pouco a gente confere. Quadradinhos daqueles, tá? Eu não lembro mais o número total, a gente descobre já já. Não, são menos de 27. Acho que são 17. Aí eu. Contava o número de esponjas do mar. E aí, o que, que esse meu histograma está mostrando? Olha para essa primeira barra, a mais alta. É, a escala ela não tá de 1 um em 1, um, mas eu sei que isso tá no 11. Então, 11 vezes eu achei um quadradinho que tinha entre zero e no máximo cinco indivíduos. 4 é, vezes. Eu, eu fui em parcelas, onde eu coletei e contei, eu achava em mais do que 5 e até 10 esponjas. Depois, uma única vez eu achei mais de 10, mas foi menos de 15. E uma única vez também eu achei mais de 20. O que, que é legal desse histograma, gente? O que é legal desse histograma é que ele mostra para a gente visualmente a distribuição dos valores dos dados. Só que olha como ele é extremamente assimétrico. Eu olho para um lado, tipo, se eu tentasse partir ele ao meio com uma linha vertical, eu não tenho dois lados parecidos. Isso, então, é um exemplo de assimetria. Se eu tivesse um histograma no qual eu traçasse uma linha central e o lado direito e o lado esquerdo, não é que eles fossem idênticos, isso nunca vai acontecer com dados de verdade é, para gente, né? Mas se eu olhasse para a direita e para a esquerda e os dois lados fossem em formatos parecidos, isso seria um exemplo de dados razoavelmente simétricos. Uma das sacadas que a gente tem para usar a média é pensar na simetria dos dados. Se os dados têm uma certa simetria, então, ou, desculpa, uma certa simetria, então usar a média e o padrão é tudo de bom, porque a média te fala da tendência central dos dados, que normalmente no histograma vai ser mais ou menos no meio, e o desvio padrão te fala sobre como os dados variam. Como aquele conjunto de dados é mais ou menos simétrico, significa que a variação acima e abaixo é parecida, então o desvio padrão te dá conta de explicar o que está acontecendo. Por outro lado, quando os dados são extremamente assimétricos, a média e o desvio não vão te contar uma história direito. Aí vão entrar, então, a mediana, os quartis, e se você quiser e ou precisar. Os percentis, que são os últimos membros dessa família que a gente vai estudar. Esse histograma, debulhando ele nos dados, então, são esses dados. Então, em três quadradinhos eu fui lá e não tinha esponjas do mar. O valor foi zero. Duas vezes tinha uma esponja no quadradinho de 2 por 2 metros. E assim por diante. Uma única vez tinha 25, teve uma vez que tinha 12, tá vendo? São esses dados que vocês estão vendo aqui, só que agora vocês estão vendo todos os valores. Então vamos voltar à ideia da mediana. Como que eu encontro a mediana aqui? Agora deixa eu contar um segredo. Não, não é segredo não, todo mundo sabe, todo mundo pode saber. Quando eu vou calcular de verdade a mediana, eu não vou pegar os meus valores, colocar na ordem, contar direitinho, ver se é ímpar para achar o valor do meio. Eu vou usar um programa de computador que vai fazer isso para mim. Só que aqui durante a aula, a gente quer entender a mediana, e isso é importante, tá bom? Quem é a mediana? É esse 3 aí do meio. A mediana é 3. Agora, a mediana ela traz uma interpretação muito legal eu vou começar a contar uma história para vocês. Quando eu falo de média e desvio, eu estou querendo contar uma história. Eu falo, olha, eu fui numa sala de aula e, né, aquele velho exemplo, medi a altura de vários alunos, né, e é, a altura média era de 1,60m e o desvio padrão era de 20cm. A ideia é que quando eu falo que a altura média é 1,60m e o desvio padrão 20cm, eu estou contando uma história. Eu estou contando uma história não só literalmente, mas num sentido mais abstrato, que é uma pessoa que sabe o que é médio e é dizer o padrão, ela pode mentalizar, ela pode imaginar um cenário. Ela, hum, ah, então nessa sala de aula, 1,60m foi a média, entre 1,40m e 1,80m devem ser, né, é, alturas comuns ali, a maior parte das pessoas daquela sala deve estar aí dentro dessa faixa de altura. Então eu começo a visualizar mais ou menos como poderia ser a altura dessas pessoas nessa sala de aula. A ideia de usar medidas de posição é a mesma ideia, mas aí ela surge quando usar a média vai gerar valores que não vão contar a história direito. Aí as medidas de posição entram. A primeira parte da história que eu conto aqui é a mediana. E a mediana ela tem uma interpretação, que é dizer que metade dos valores está abaixo disso, metade está acima disso. Então eu vou virar para vocês e falar: gente, eu fui para campo e eu coletei os meus dados em. Eu acho que são 17, eu vou contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Isso. E eu coletei 17 parcelas de 2 por 2 metros. É, a mostrando quantidades de esponjas do mar. Metade dessas parcelas tinha três espécies ou menos, a outra metade tinha três espécies, não, desculpa, três esponjas ou menos, a outra metade tinha três esponjas ou mais. Olha que legal, isso começa a contar uma história. Aí você começa a visualizar, ah, então metade das vezes ele encontrou bem pouco, né? Aí eu continuo a contar a história. Os quartis vão fazer essa divisão agora acontecer em quatro partes. Ó, o oito é o terceiro quartil. Aí eu vou falar para o seguinte: três quartos desses dados tinha oito esponjas ou menos. E um quarto mais do que isso. Oito esponjas ou mais. Se você preferir, você pode até transformar em porcentagem. 75% dos quadrados tinha 8 ou menos esponjas. 25% dos quadrados tinha 8 ou mais. Olha o primeiro quartil ali. Tá vendo que tá tudo dividido agora em quatro partes iguais? Eu tenho quatro números, aí eu tenho um. É assim, agora a quantidade de números não bate certinha. Eu teria que usar um exemplo enorme para bater, mas tudo bem. Mas eu estou dividindo os dados em quatro partes iguais. E aí o que acontece? Porque. Eu vou contar a mediana. Mas tudo bem, deixa para lá é, esse detalhamento. Olhem agora então para esse 1. Um. 1 um quarto dos dados tinha só uma esponja ou menos. 3 quartos dos dados tinham uma esponja ou mais, 25% dos dados tinham uma esponja ou menos, 75% uma esponja ou mais. Eu estou falando das partes dos dados. Esse número 1 um aí, ele é o meu primeiro quartil e o número 8 é o terceiro. Se você parou para sacar isso já, a mediana, né, é o segundo quartil. Porque se eu divido os dados em quatro partes, eu quebro três vezes. A segunda quebra é a quebra ao meio. O nome dela é mediana. Então o segundo quartil tem um nome especial. Eu não chamo ele de segundo quartil, eu chamo de mediana, mas no fundo, no fundo é o segundo quartil. E como que isso fica legal? Ora, isso fica legal porque eu tô começando a contar uma história mais completinha sobre os dados. As pessoas vão entender, por exemplo, que encontrar menos do que 10 esponjas, por exemplo, deve ser a coisa mais comum naquela área, já que eu tenho ali o 8 como o meu terceiro quartil. Ele está abaixo de 10. Olha que legal! A essência das medidas de posição é que elas são assimétricas. Olha que massa! Quando eu falo no exemplo anterior, mede 1,60m dizia o padrão 20cm, você pensa 1,60m menos 20 e 1,60m mais 20. Quando eu falo mediano e quartis eu não estou dando simetria mais. Olha, do 3 para o 1, qual é a diferença? 2. E do 3 para o 8? 5. Então eu vejo a assimetria dos dados. Uma das maneiras muito, ah, tá bom, animaçãozinha, Tananana. primeiro quartil, terceiro quartinho. Uma das maneiras muito legais da gente visualizar isso num gráfico é essa estruturinha que aqui ele está de lado. E normalmente ele é na vertical, mas aqui ele está de lado. Só para você olhar para os dados e olhar para ele, é o box plot. Eu marco a mediana como um tracinho forte e faço uma caixa em torno dela por isso box. aí para um lado dessa caixa que normalmente é a de baixo eu vou até o primeiro quartil e o outro lado eu vou até o terceiro quartil. sabe qual é a sacada disso? quando eu estou olhando para os números eu estou empilhando ou deixando lado a lado eu estou partindo em partes iguais, né? mas quando eu coloco isso numa escala aí se os meus dados são assimétricos essa caixa vai me permitir enxergar a simetria o corte da mediana não tá no meio da caixa. Por quê? Porque da mediana para o 1 eu só tenho 2 unidades e da mediana para o 8 eu tenho 5 unidades. Então a diferença da mediana para o primeiro quartil é pequena e para o terceiro quartil é maior, então essa minha caixa fica assimétrica. A gente vai aprender na prática a criar gráficos como esse, e quando a gente começar a aprender a criar gráficos como esse na prática, o próprio box plot me ajuda a olhar para os dados e pensar: será que esses dados têm uma certa simetria e eu poderia então usar no lugar de mediana e posições a média e o desvio, porque é mais simples e a maioria das pessoas Está até acostumada, digamos? Ou será que é melhor eu usar essa representação porque as posições me contam uma história melhor? Quanto mais assimetria eu tenho, mais importante é eu não usar a média e o desvio e sim trabalhar com as medidas de posição. E o que, que são os tais os percentis? Agora vem a parte legal. Parece que vai complicar, mas não vai. A mediana está dividindo os dados em duas partes, ou seja, está dividindo ao meio, 50%. O que que os quartis dividem? Eles dividem em quatro partes. Então o primeiro quartil, abaixo dele eu tenho 25% dos dados, e no terceiro quartil, abaixo dele eu tenho 75% dos dados. Então eu posso renomear essa galera toda e chamar de percentil. O primeiro quartil, ele pode ser chamado de percentil 25. O terceiro quartil é o percentil 75. A mediana, que também poderia ser chamada de segundo quartil, é o percentil 50. Na verdade, eu falo mediana, falo primeiro quartil e falo terceiro quartil. Eu normalmente não vou chamar esses caras de percentis. Mas qual que é a sacada? A sacada é que eu posso usar mais medidas de posição. Eu posso pegar um conjunto de dados e agora falar. O percentil 5, ou seja, 5% dos dados é aquele valor ou menos, é tanto. O percentil 95 é tanto. Sabe qual que é um exemplo fantástico para se trabalhar com medidas de posição e usar vários percentis? Salários em um país, especialmente um país como o Brasil, que é muito desigual. Se você pegar um conjunto de salários é, de milhões de pessoas, você nunca vai entender essa porcaria usando o Médio e o Padrão. Mas se você começar a usar medidas de posição, você vai entender. Quando você descobrir que o primeiro quartil e a mediana, por exemplo, são muito parecidos. O terceiro quartil também não difere muito, mas se você pegar lá o percentil 99, aí você descobre que 1% da população recebe aquele tanto ou mais, mas a diferença disso, por exemplo, para o terceiro quartil, que é o que recebe 75% da população, é brutal, é absurda. Aí você começa a olhar a simetria daqueles dados, tem uma perspectiva fortíssima da desigualdade que existe econômica, e ao mesmo tempo você entende. Como é interessante usar medidas de posição. A gente está estudando isso agora na teoria, mas logo logo nós vamos passar para nossas aulas práticas e nas nossas aulas práticas nós vamos enxergar isso acontecendo e aí esse quadro vai ficar mais claro. Mas a ideia, em resumo, é essa: você não deveria trabalhar com média e desvio padrão quando seus dados tiverem uma distribuição assimétrica. Como que você vai saber isso? Você pode fazer um histograma, você pode fazer um box plot e tem até outros truques. Por exemplo, se a média e a mediana são muito próximas, isso costuma ser, não é garantia, mas isso já é um indicativo de que os dados podem ter uma distribuição simétrica. Se a média e a mediana são muito diferentes, pulga atrás da orelha, instantânea, fica desconfiado. Deve ter uma simetria nos dados. E tem outros passos, mas são passos que a gente vai ver na prática. Não adianta eu ficar falando como que a gente faz isso numa aula teórica, né? Quando a gente estiver trabalhando com dados na prática, isso vai ficar muito mais legal, tá bom? É. Então vocês podem definir percentis desejados. E vocês podem representar tudo no final num gráfico como box boxplot. Aqui ele tá de ladinho, mas o box plot completo normalmente ele é assim. Ele tem a caixinha e ele tem o que o termo em inglês a gente chama de whiskers, que são tipo bigodinhos. É, esse exemplo, imagina aqueles dados do. Da, do, do das esponjas do mar coletados no Recife de coral, representado com mediana, primeiro quartil e terceiro quartil, porque o box plot ele sempre usa isso e para baixo e para cima, eu nem peguei percentil, eu peguei o mínimo e o máximo. Olha como é legal eu representar o máximo ali? Você olha e fala nossa, teve algum, um momento que ele encontrou muito, muita esponja. Puxa vida, volta no histograma! Olha como essa historinha está contada aqui também, né? Em uma vez eu encontrei mais de 20. Agora a gente sabe que é 25. Também teve uma vez que eu encontrei mais de 10. Todas as outras eu encontrei menos do que isso. O box plot ele também conta um pouco dessa história. Ele está aqui de lado porque a gente estava pensando nos dados lado a lado. Mas o normal de um box plot é ser um gráfico que está na vertical, tá bom? Gente, só para finalizar, eu quero só amarrar os conceitos. De novo, relembro. Nós vamos estudar isso tudo na prática, então não se estressem. Eu quero que vocês tenham só uma visão geral. A visão geral é mais ou menos a seguinte: quando você quer representar a tendência central do conjunto de dados, se você puder, use média. Por quê? Porque média é intuitivo. E também tem uma vantagem: você vai usar média e não vai esquecer, né? Por causa da aula passada do uso do desvio padrão. E média e desvio padrão você informa só um número e mais outro. A média é mais ou menos o desvio, já que é simétrico você só informa o desvio uma vez. Então, informar, por exemplo, mediana e quartis, já significa informar três coisas. E, às vezes, a gente também usa percentis. Aí, de repente, você está informando cinco valores. É mais complexo. Então, se você tem dados simples e pode usar média, você usa média. Mas, quando você precisar, você vai usar mediana e quartis. E calcular percentis acima e abaixo, de acordo com a necessidade. Porque aqui não tem fórmula pronta, depende do contexto. Para ajudar nessa decisão, você vai, antes de calcular essas coisas, trabalhar, explorar os seus dados e principalmente é, fazer gráficos, porque isso vai te ajudar a visualizar e, ao visualizar, você chega nessas tomadas de decisão que vão te ajudar então a descrever os seus dados. É só isso, Marcos? Tem outras coisas? Olha, existe, existe a moda, por exemplo, mas que não é comumente usada, pelo menos não na biologia, né? Então aqui dentro da nossa bioestatística, da nossa disciplina, nós vamos ficar pensando então em opções para resumir dados quantitativos, qualquer coisa que seja numérico, mediana ou média, média ou mediana. Você vai escolher um dos dois dependendo do contexto dos dados. Você vai explorar os dados para decidir tudo bem? A gente logo, logo tem que partir para a prática. E quando a gente partir para a prática, a gente exercita os conceitos. Beleza? Galera, então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido a aula. Mais um pouquinho de conceito para vocês. É isso aí, então. Um abração, continuem aí acompanhando e até a próxima aula. Valeu!